Tempo de luta. A gente começa falando em cinturão, a gente começa falando aqui de uma entrevista que eu fiz semana passada. Queria bater um papo rápido aqui com o Carlão sobre ela, sobre o Charles do Bronx, rapaz. Como sempre, o Charles é um campeão de verdade, né, meu irmão? Fala com todo mundo, é uma pessoa maravilhosa, não tem estrelismo, tá com cinturão, fala, independente se o teu site tem 100 mil, 200 mil, 3 mil, o cara dá atenção igual para todo mundo. Esse é um campeão de verdade, meu irmão. É um cara que não muda a postura, é um exemplo. E deu aqui uma atenção longa para a gente, batemos aí 30 minutos de papo, né? E uma das coisas que eu falei com ele, Carlão, ele obviamente falou do Makhachev, né, da luta, que ele espera, respondeu o Khabib, o Makhachev, já tinha falado isso para vários outros veículos, mas o que ele falou só para a gente, né, foi em cima de uma pergunta que eu fiz, em cima de uma afirmação sua. Eu falei, Charles, olha só, a gente sabe que deve ter um UFC no Brasil em janeiro, você vencendo o Makhachev sem se machucar, eu cogitei isso com o mestre Carlão, falei, Carlão, Charles ganhando o Makhachev sem machucar, será que ele pode pegar o Volkanovski no Brasil? O Carlão falou, olha, ele pode, né, Alonso? Mas eu, pô, se eu fosse ele, eu descansava o corpo. E ele disse que não, Carlão. Se ele conseguir vencer, ele sabe que tem tudo para ser uma guerra, esse camp vai ser duro. Mas ele disse que se vencer e tiver condições, ele faz questão. Já disse para o time dele, já disse para o UFC, que ele faz questão de encabeçar esse card lutando contra o Volkanovski no Brasil em janeiro, né? Foi até curioso que não tinha nenhuma confirmação oficial do UFC, nem de ninguém, da imprensa, e ele bateu esse martelo. A gente sabe que o cara estava lá dentro de Las Vegas para ele falar que ele tem informação privilegiada. Então o UFC realmente deve ser no Brasil. Eu achei até curioso que, na minha opinião, ser no Rio, do jeito que ele falou, parece que até São Paulo saiu na frente, mas não vamos elucubrar em cima disso, né? Vamos falar sobre essa possibilidade. Tu acha factível, Carlão? Não, sem dúvida nenhuma que é factível, né? Isso eu não tenho dúvidas, a gente falou sobre isso. É o que eu acho que, fisiologicamente, perda de peso, a questão do camp duro, né? Eu acho que deveria descansar, poupar o corpo dele e para fazer mais lutas durante o ano, entrar 100%, né? Essa é a minha opinião. Eu acho que uma luta contra o Makhachev vai ser uma guerra, vai ser uma luta muito dura, e não só a luta em si, mas o próprio camp que já se iniciou tende a ser um camp muito duro, exaustivo, né? E pequenas lesões. É difícil você sair de um camp de alto nível sem lesões, né? Sem pequenas lesões. Então, aí você pega um cara também com alto nível, com outro campeão, não sei, é uma questão de opinião. Eu, como se eu fosse treinador dele ou empresário, eu tentava fazer a cabeça dele para ele descansar após uma vitória, uma guerra contra o Makhachev. Agora, aquela história, né, Alonso? De repente, ele, vamos dizer que ele finalize o Makhachev rápido, né? Isso pode acontecer, né? O Makhachev derruba ele, ele consegue encaixar um golpe e finalizar. O Charles tem muitas possibilidades, muitas ferramentas ali no estojo de finalizações. E aí o Maí, ele, pô, tá bem, ganhou rápido, descansa um pouco, umas 2-3 semanas, desver, e depois volta para o camp. E aí pode ser, mas de qualquer forma, duas guerras direto, eu não acho muito válido, visto que ele vem lutando várias guerras, né? Eu lembro para a galera aqui que não é só a luta em si, é o camp que envolve a luta, né? Não é só o pessoal só olha a luta, né? Mas ele ganhou rápido ou isso, não. Mas e o que envolveu essa luta? O treinamento, a perda de peso, aspectos psicológicos, emocionais que qualquer um, né, sofre, aquela ansiedade, aquele desejo de vencer e a perspectiva, a pressão que envolve todo ser campeão do evento como UFC. Então, eu descansaria, né? Se fosse o treinador dele ou o empresário, faria a cabeça dele nesse sentido para ele descansar. E uma próxima oportunidade, não faltaram oportunidades, né? Afinal, ele sendo campeão e com a idade que tem, ele pode encabeçar outro card no Brasil. Mas vamos ver o que vai acontecer, quais são as cenas dos próximos capítulos. O lutador sempre está disposto a lutar, Alonso. O verdadeiro lutador, aquele caixa grossa, como o Charles o é, sempre está disposto a lutar. O cara quer lutar, o cara quer sair na mão, ainda mais no país dele, né? Poder dar uma alegria ali para a nação brasileira. Ele sempre vai dizer sim, mas entre ele querer
e ele ter condições plenas de ganhar, de fazer um combate de alto nível, aí tem algumas coisas que a gente tem que ponderar e só pensar nisso de forma mais prática após a luta dele com o Makhachev. É,